Ah, ele tem algum problema contigo ou é só impressão minha? Não vamos falar disso agora e muito menos dele. Ah, tens razão. Vamos falar antes de nós. Ou melhor, fala-me de ti. Não há assim muito a dizer. Sou DJ, sou gerente do Chiclete e arrendo quartos a estudantes. E eles acabam por ser a minha família. Oh, isso parece fixe. Por acaso não tens lá nenhum quarto vago? Por acaso és estudante? Não, agora fora de brincadeiras. Eu gostava mesmo de passar por uma experiência dessas, deve ser giro. Além de que os miúdos parecem porreiros. Uhum. Deixa eles começar a mexer na tua gaveta das meias e a infernizar-te a vida. Bom, se calhar vamos embora, porque nós aqui não vamos conseguir ter uma conversa em paz. Digo o que ela disser, é preciso ter muita paciência para viver naquela casa. É preciso alguém com muito amor para aturar certas coisas. E esse alguém sou eu. Ah, fujam! Fujam! Fujam que não se vão esconder de mim. Isso garanto-vos eu. Olha a loja.